Nós estamos com o canal Combinado Espeto, onde passamos nossa rotina, nossas receitas. E hoje o vídeo vai ser sobre vendas aqui na calçada. É isso aí. Hoje é dia 23 de dezembro, amanhã é véspera de Natal. E a gente não sabe como que vai ser o movimento hoje, porque ano passado, nessa data, a gente não atendeu. Mas a gente espera aí que seja muito bom. E vamos mostrar um pouco aqui como que nós organizamos nossos negócios. Para você que não conhece, é a combinha aqui, estacionada no canto, uma churrasqueira, as mesinhas. Nós não terminou de montar tudo, tem as mesinhas ali que já colocou no jeito, mas falta as caixas ali dentro, a lixeira, tudo. Quando tiver tudo prontinho, nós vamos mostrar para vocês como que fica o nosso pontinho de venda aqui. Já tá aí terminando de montar ali, limpar os guardanapos. Aquele ali é o Gavião, meu sogro. Hoje ele veio ajudar aqui a montar as mesas. As mesinhas já tá tudo montadinho ali. E agora eu vou começar a puxar as caixas aqui no fundo aqui da Kombi. Essa escadinha nossa aqui ela é móvel, ela desencaixa ali em cima. Então eu consigo desencaixar ela e ter acesso aqui ao nosso porta-mala da Kombi. Para segurar a tampa aqui, eu coloco esse bastãozinho aqui para não cair, né? E as caixinhas de comida, que vem a carne bovina e a de boi com legumes. Temos aqui no nosso canal as receitas. Temos aqui também o medalhão de frango, o porco, e tem meio da asa, tem vários outros espetos aqui também. O pãozinho de alho, o pão do gourmet, o feijão tropeiro e assim por diante. Eu vou terminar de montar aqui e depois eu vou fazer para vocês um tour aqui, como que fica o nosso pontinho depois de montar. Que eu vou trazer. E vem tudo aqui na caixa térmica. Na caixa. Ó, a brasa já acendeu, já dá de assar ali, do jeito que ela tá bem acesinha. E o cliente tá com pressa, que ele tem que viajar hoje. Hoje é que minha Daís falou, hoje é dia 23. Amanhã já é véspera de Natal, nós nunca abriu nessa data. E nós estamos muito ansiosos para saber se vai dar um movimento ou não. Aí, vamos tentar. Vocês vão acompanhar. Vocês vão acompanhar aí. Se você já gosta desses vídeos de venda, já curte aí, deixa um comentário, porque vale a pena, um esforço que nós estamos fazendo para mostrar a nossa rotina. E tem muito, muito conteúdo bom aqui também no nosso canal, para você que quer montar o seu espetinho. Então, ajudando aí no like, ajudando aí a comentar e dar novas ideias de vídeo, ajuda nosso canal a crescer aí. Ó. Nosso espetinho padrãozinho, ó. Todos os nossos espetinhos pesam aí a faixa de 115 a 120 gramas. Então todos eles são padrão, não passa disso. Tem vídeo no nosso canal também explicando, certo? Então é assim que nós montamos. Aqui vem as caixas de carne. Ali vem um gourmet. Aqui é o pãozinho de alho. Tem uma meia hora que a gente começou a atender. Daí já lotou todas as mesas. Já lotou todas as mesas.
pra lá também. Mas a gente tem essas duas mesas aqui de reserva e já vamos montar elas aqui também, nesse espaço. Já tá chegando mais cliente ali. Ó, pessoal, por isso que eu tenho que puxar a orelha da funcionária. Olha que hora que ela tá chegando, entendeu? Olha lá, ó. Ó, lá. Tudo lotado aqui e ela veio pra ajudar a gente. Falou, oi. É nóis, galera. Agora a ajudante chegou, vai ficar ali e eu vou pros delivery, que já tem vários pedidos aqui no delivery. Só vou filmar um pouquinho pra vocês aqui como que funciona o sistema meu aqui. Coloco os espetinhos pré-assados aqui em cima, certo? Tem aqui coxinha, tem linguiça e o bovino aqui. A água que vai sobrando aqui fica dentro dessa bandeja. Daí quando o cliente pede na mesa, eu pego de baixo aqui, ó. Tá bem suculento. Põe ali assar. É rapidão. Você atende o cliente mais rápido dessa forma aqui, certo? Tem muitos que colocam dentro da caixa pré-assado. Mas eu acho muito, não acho muito interessante essa forma, eu acho interessante deixar aqui. Porque você pegar dentro da caixa, o cliente vai pensar que é no, do outro dia, então fica a dica. Sempre deixar aqui em cima, você coloca assar na só termina de assar ele aqui, ele está pré-assado, e manda para a mesa. Ele está recolhendo a mesa, o cliente acabou de sair, mas encostou a Kombi aqui, foi pouco tempo, o cliente já começou a pedir, e a Dai está atendendo aqui o delivery. Tem no nosso canal também um aplicativo que nós utilizamos aqui para o delivery. Eu explico lá passo a passo como instalar e como montar o seu cardápio. Então, se você terminar de assistir o vídeo aí, corre lá e assiste o vídeo que eu deixei do cardápio digital aí para vocês. Agora deu uma acalmada no movimento, nós estamos aqui sentados. De folguinha. Daqui a pouco. Pessoal, nós chegou, deu aquele movimento. Eu contei quantos espetos ali, deu 16 espetos vendidos. Ah, é, no final a gente vai falar pra vocês. É, no final vocês do vídeo. Vocês perguntam aí nos comentários. Nós vamos passar pra vocês quantos espetinhos nós vendemos aqui, hoje. É quase véspera de Natal. Vou mostrar pra vocês aqui como que eu tô fazendo pra anotar ali os espetinhos. Aqui é os espetinhos que os clientes pedem. E eu tô anotando aqui, ó. Então já deu 16 espetinhos vendidos hoje. E aqui é os que estão na mesa ainda. Então vamos torcer para dar mais movimento aí. Pessoal, e acabou chovendo na nossa véspera de Natal. O povo lá tá correndo, ó, tem um lanche ali na esquina. Eles não têm cobertura, aí o pessoal tá correndo com as cadeiras para lá para ver se não pega chuva. Tanta chuva. Nós aqui temos uma grande vantagem, que é essa parte coberta. Então, aí a gente tem uma cobertura aqui, ó. Aí as mesas ficam aqui. Dá de atender no delivery, então. Então, para ali, pede pra gente, a gente monta aqui e manda pra mesa. Agora, para vocês que não assistiu, como nós fazemos aqui para entrar dentro da Kombi quando tá chovendo? Aproveitar que tá chovendo e fazer na prática aí para vocês verem como que nós se vira aqui da chuva. É, porque a cobertura é até aqui, ó. Aí fica um espaço ainda aqui onde o Jean tá mole, ó. Temos esses dois tocos. Coloca um aqui. Vou colocar ela um pouquinho para frente e ela vai dar altura aqui no meio fio.
que é da altura do meio fio. Aí, ela fica mais alta um pouquinho, porque daí nós não bate a cabeça aqui no ponto. Aí, ó, dá o espaço aqui, nosso boia, ele ainda come tranquilo, ó. Não tem problema de bater a cabeça. O meio fio dela ficar mais baixo, então é perigoso bater a cabeça aqui. E agora com esse toquinho, ela fica um pouquinho mais alta e aqui no boia, tranquilo. Vai defender, belezinha. Se fizer o todo mais um pouco de comprido, ó, tem dois estágios. Pode puxar ele mais um pouquinho pra frente. Ele fica dois estágios. Um pouquinho mais comprido. Esse todo aqui também, ele sai 2 metros. E tem no canal. Como nós fabricou ele, é um jeito bem simples e bem prático aí pra você que tá querendo fazer um todo na sua Kombi. Tem todas as medidas dos ferros. E o jeito que nós fizemos, eu vou deixar na descrição pra vocês. E é isso aí, chuva. Olha como tá a nossa cidade. Choveu. Bastante chuva e a gente continua aqui, desatendimento. Uma mesa ali. Agora vamos montar o pedido aqui. Animado, ó. Lá eles não tem cobertura, mas eles não, eles dão um jeito, ó. Já ficou pronto ali os espetos. E a chuva continua. Saindo mais uma entrega. Mais uma entrega saindo. Chovendo. Mas o movimento ainda continua. Chegando mais um cliente. Dá uma acalmada no movimento quando começa a chover, mas sempre é bom. Sempre chega um, dois. E a gente não desanima a vender por causa da chuva. Atrapalha um pouco a chuva, né? Os clientes param de sair. Mas nós continuamos forte aqui, firme. E vamos vendendo ao pouco. Aos poucos nós vamos vendendo, né?
qualidade do espeto, ó. Coxinha de boi ali, o suquinho natural. Isso aí. Encerrando essa noite, foi a última mesa lá, acabou a chuva, deu uma chuva bem forte, agora deu uma acalmada, depois nós organizamos aqui e parou um pouco a chuva, mas nós atendemos e deu muito bom, pensei que não ia dar tão bom assim, mas vendemos até bem. Agora a Dai está contando lá quantos espetinhos vai dar e vamos passar para vocês aí se compensou abrir na véspera do Natal. Na verdade não é véspera, hoje é dia 23, né? Amanhã é dia 24. Eu vou editar esse vídeo para vocês aí, postar no mais rápido possível. Vou tentar postar para vocês aí. Então aí não vai ter muita edição. É só a minha tá ali cansada. Eu contei aqui, a gente perdeu 48. Sempre os nossos fins de semana são bem mais animados, mas por conta da chuva, né, atrapalhou muito. É, a chuva atrapalhou mas, um pouquinho. Mas tá bom, né, chuva é bênção. Então 48 espetos não é uma quantidade boa, né, que nós estamos acostumados a vender, mas tá bom. Hoje nós fizemos nossa diarinha e estamos felizes. Isso contando aí, 48 espetos, só o espeto, né? É 48 só o espeto. Completos, sucos. Então vamos colocar aí, se fosse 48 espetos simples, a R$10 dava R$480, certo? Só que daí teve os completos, teve os refri, então saiu uma diária razoável aí para cada um. E vale a pena sim trabalhar no dia, um dia antes da véspera, né? Valeu a pena ainda. E eu vou passar para vocês aqui, a Dai tirou o relatório da maquininha. Vou mostrar para vocês aqui. Aqui, uma maquininha foi 317. Não. Uma maquininha foi 371 e na outra maquininha 237, 608 no cartão. Isso foi o total só no cartão. É, aí teve alguns Pix também, teve dinheiro, né? É, bem pouquinho, mas teve. Então é isso aí. É a realidade. Nós gostamos de passar a realidade aqui para os nossos inscritos no canal. E é isso, não adianta mentir nem falar que não vendeu a mais. Então, quem conhece nosso canal sabe que o papo é reto, sem mentiras e sem delongas. E se você não assistiu, tem vários conteúdos legais aí. Então, passamos tudo no nosso canal aqui. Se você tem vontade de montar o seu espetinho aí, tem dúvida de como montar, entra no nosso canal aí, faz uma maratona nos nossos vídeos, vai estar bem legal. Pessoal, sempre quando estou encerrando o vídeo aqui, eu gosto de mostrar para vocês aqui o equipamento que nós utilizamos. Vou mostrar aqui para vocês alguns aí. E se vocês tiverem vontade de comprar, vou deixar o link na descrição para vocês aqui. Toda vez que vocês entrarem, em qualquer vídeo que vocês entrarem, vai ter os links na descrição aqui dos nossos produtos. Então, o produto é essa aqui, uma embaladeira de marmita, número 8, tá? Aí temos o link dela, temos o link aqui da marmita de alumínio para você que está querendo aí montar um delivery, vai ajudar demais e sai mais em conta você montar na marmitinha de alumínio, tá? Pode pesquisar aí. Temos aqui também esse pacotinho aqui, ó, que é térmico. Ele dura até 30 minutos o espetinho quente aqui até chegar lá na casa do cliente. Então você pode pôr os espetinhos aqui dentro, certo? Aqui ele tem um lacre, ó. Você pode tirar o lacre aqui, fecha ele aqui e ele dura até 30 minutos quentinho aqui. Então o cliente vai ficar satisfeito aí com seu pedido, seu espetinho chegar quente aí na casa dele, certo? Então temos link também do saquinho aqui. Temos o link também da churrasqueira, nossa churrasqueira ali.
Como eu já falei no vídeo, link também do raspador de grelha. Já falei para vocês sobre ele aqui no nosso canal, para vocês que não assistiu. Já fiz um vídeo lavando essa churrasqueira aqui, deu muito trabalho para lavar, tirar a gordurinha que fica ali, né, que queima. Então, toda noite antes de fechar aqui, eu coloco a grelha ali no fogo, né? E daí ela dá uma aquecidinha, eu passo aquele raspador, ele tem duas partes, né? Essa aqui ela raspa e outra parte aqui ela esfrega. Então ajuda muito na hora de lavar ela amanhã, que nós lava sempre a churrasqueira no outro dia, né? Então ajuda muito, beleza? E temos link da luvinha também, né, para não queimar os dedos, e vários outros aí. Vou só entrar aqui na descrição do vídeo. E ali minha sogra e minha esposa linda tá recolhendo as mesas, animada pro Natal. E o ano novo tá chegando aí. Ah, pessoal, lembrando, hoje é dia 23, não, vamos fechar hoje. E só vai voltar a atender dia 4, né? É. Dia 4 de janeiro. Então vai cair lá para terça ou quarta-feira do começo do mês. Então, pessoal, hoje foi o último dia de venda do ano de 2023. Quase abençoado. Dois anos de combinado, a gente nunca ficou sem atender todo esse tempo. É, quase dois anos, né? Aí nunca ficou sem atender esse tempo, então é bem merecido aí sim uns 10 dias de férias aí. Nós vamos sair por uns dias e vamos aproveitar a família ao final do ano aí chegando. E é isso, foi o último dia de venda, fechado com gratidão e muita bênção e prosperidade ao ano novo.